N2 Brasil, Joker na área, sejam todos muito bem-vindos. Estou aqui no stand de tiro para mostrar para vocês aí, tá? Qual a proposta da build, né, pessoal? Veja que eu tô com Ases I8, tô com as cartas aqui embaixo. E cada tiro de dano na cabeça, cada inimigo que você vai matando com tiro na cabeça, vai revelando uma carta até dar um full house, uma quadra, enfim. Que vai aumentar mais o dano do tiro na cabeça, né, pessoal? O dano aí que você vai dar no inimigo. Então vamos lá, pessoal. Ó, já deu uma quadra. Eliminei o inimigo, já me deu o caçador de cabeças perfeito. Tô com conclusão no meu... Na minha mochila, né? Que vai aumentar mais 25% o dano. Veja aí como que tá o dano, né? 22 milhões. Mas é uma build que chega até 23 milhões, tá, pessoal? Quando dá o crítico. Quadra. 23 milhões, tá? Uma build bem legal de se jogar, recomendo pra vocês. Full house agora. Legal. Então, essa é a proposta da build, família. Tá bom? Então, vamos lá. Vou mostrar a build pra vocês. É, tô aqui utilizando uma arma característica de, a TAC 50, rifle, né? Atirador de elite. Não esqueça de colocar em rifle de precisão, que é muito importante. E vamos a build, família. Tô utilizando aqui a Louva a Deus, tá com 830 mil de dano. Com o talento céu aberto, que sua mira ótica exibe informações adicionais sobre inimigos que não estejam mirando em você. Os inimigos que não estão mirando em você, justamente você vai estar utilizando a isca, vai ficar com um círculo laranja na cabeça deles, que vai aumentar o dano em 50% desses inimigos que estão com esse círculo laranja. Se estiver com um círculo vermelho, não vai amplificar o dano em 50%, tá bom, pessoal? E com eliminações aí, com tiro na cabeça, completam a reativação da habilidade isca. Então é legal, muito importante você estar utilizando a isca como uma habilidade na sua build, tá bom, pessoal? Então vamos aqui, a primeira peça, tô utilizando 4 ases e 8, tá? É, a minha máscara aqui tá com dano de rifle de precisão na marca, né? Mais 30% de dano na cabeça e 4 peças à mão do homem morto, que vire uma carta ao acertar tiros com o rifle de precisão. Depois que 5 cartas forem viradas, o dano do seu próximo disparo será amplificado em 30%. E mais disparos serão melhorados proporcionalmente ao valor da mão revelada, tá? Então tá aí, quadra, 4 disparos, full house, 3 disparos, ases e 8, 2 disparos, tá? E vira uma carta adicional com tiros na cabeça. Então veja que todas as minhas peças você vai encontrar os mesmos atributos, que é dano de arma, dano de tiro na cabeça, e a modificação também dano de tiro na cabeça, tá, pessoal? E tô com o sequenciador de mortes aqui, é uma peça aí da Walker que vai me dar mais 5% de dano de arma, e segue padrão, família, dano de tiro na cabeça, chance de dano crítico, dano de arma e a modificação também dano de tiro na cabeça, tá? Com talento caçador de cabeças perfeito, que após eliminar um inimigo com um tiro na cabeça, o próximo acerto com arma dentro de 30 segundos causa mais 150% do dano deste ataque fatal como dano extra, né? E o limite deste dano é de 800% do seu dano de arma. Ele aumenta para 1250% se o seu dano de tiro na cabeça for maior que 150%. Pessoal, é o talento ideal para essa build e para a sua louva a Deus, né? Segue padrãozinho também, dano de arma e dano de tiro na cabeça no meu coldre. Na minha joelheira também, ases e 8 com dano de arma e dano de tiro na cabeça. E a luva também, pessoal, dano de arma e dano de tiro na cabeça. E a minha mochila é da Providência e Defense, que vai me dar mais 15% de dano de tiro na cabeça, né? E segue padrão, dano de tiro na cabeça, dano crítico, dano de arma com o modificador aí de dano de tiro na cabeça, né? E com o talento conclusão, e tiros na cabeça aumentam o dano da arma total em 10% durante
5 segundos com rifle de precisão, tá? Se você tá usando rifle de precisão, vai aumentar em 5 segundos, tá? Outras armas é apenas 1.5 segundos, mas como estamos utilizando rifle de precisão, é 5 segundos. Eliminar, e você vai eliminando os inimigos com tiro na cabeça, aumenta o dano da arma total em 15% por 10 segundos. Os dois ativos vai aumentar em 25% o dano, tá, pessoal? Da sua arma, tá? Eu acho muito bom esse talento para essa build, né? Porque geralmente você vai acabar tomando muito tiro e vai ficar desativando a vigilância, tá? Caso você não goste da conclusão que eu utilizo, pode utilizar vigilância, tá, pessoal? Segue padrão também. Só tira aqui, coloca dano de tiro na cabeça aqui, em vez do dano crítico, coloca dano de tiro na cabeça. Também providência com vigilância, tá? Eu recomendo a conclusão, porque você vai tomando dano, você pode tomar uma bala, né? Toma uma bala aqui, outra bala ali, toma um dano aqui. Então ele não desativa esse conclusão. Você sempre vai estar aqui com 25%, tá? Já aqui não, aqui vai desativar por 4 segundos ou 3 segundos se for a vigilância perfeita. Fica a seu critério esses dois talentos na mochila, tá? Eu tô utilizando também a isca, né? Distração holográfica. Tá aí, ó, vida e duração. É bom para os inimigos que vão ficar mirando na sua isca em vez de você. É muito bom também, comba com a sua louva-a-Deus. E eu tô utilizando também o scanner pulso, tá, pessoal? O scanner pulso tá com raio e duração do efeito, tá bom? E lembrando, pessoal, que eu tô com SHD em 1000 para você fazer a comparação da minha build com você, caso você não tenha chego ainda em 1000 de SHD. Então, vamos lá. Tô com 314%. Por cento de dano de tiro na cabeça. Essa é uma build voltada para dano de tiro na cabeça, justamente por causa da louva a Deus, né? Então tá aí, ó. Chance em 20, dano crítico em 56, que isso não é muito relevante para esta build. Tá aí, ó, 314 de dano de tiro na cabeça. E vou passando os atributos aqui da minha build para vocês. Dá aquela pausa para bem mais fácil de ver, tá bom, família? Então essa é a build, família. Espero que vocês tenham gostado. Você pode usar um rifle aqui também, caso algum NPC dê uma rushada em você. Você pode usar fica a seu critério a arma que você vai usar. Um rifle de assalto, um rifle, tá bom? Isso aí, essa arma aqui, essa secundária aqui, você escolhe do seu gosto, tá? E não esquece de mudar na sua arma a característica aqui, a passiva de qual, além do dano, além do rifle de precisão, para qual que você vai querer usar. Eu uso esse rifle, então eu coloco o rifle aqui também, tá? Então, pessoal, essa é a build. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like. Nos ajuda bastante. E eu convido você a se inscrever no nosso canal, se você não é inscrito, que eu trago vídeos todos os dias do mundo aí do The Division 2, tá bom, família? Então é isso. Deixa nos comentários se você tem essa build. Se você gostou dessa build, deixa aí nos comentários. Eu leio todos os comentários, tá, família? Então, isso aí. Muito obrigado mais uma vez. Forte abraço do Joker. Tamo junto. Fiquem com Deus e valeu, família.